oportunidade de trabalhar aqui em Campos, quando eu fui titulada ao 46 DP Guarulhos. Então, eu conheço um pouco essa região. E chegando aqui na 134, a expectativa é continuar realizando o excelente trabalho que já vem sendo realizado pela equipe da 134 que aqui está. Trabalhar em Campos, sem dúvida, é um desafio. Um desafio para qualquer profissional, mas é um desafio que faz com que a gente cresça profissionalmente, que faz com que a gente consiga abraçar uma cidade que confia no trabalho da polícia, e trabalhar de braços dados com a população faz toda a diferença para quem trabalha com segurança pública. Eu sou delegada de polícia há 19 anos. E há 19 anos o meu maior desafio é conquistar a população. Porque quando a polícia consegue conquistar a população e ter a população do seu lado, o trabalho de polícia segue e segue muito efetivo e eficiente. Mas esse foi um desafio que, ao longo desses 19 anos, eu consegui vencer. Por todas as delegacias por quais eu passei, eu tive a felicidade de ter a população ao meu lado. Então, a equipe da 134 é uma equipe de excelência, e daí resultou em investigações proveitosas e exitosas. Então foi uma experiência muito positiva, porque agora, com uma nova missão em razão da mudança de secretário, eu sigo com uma nova unidade. O município de Rio Bonito tem algumas particularidades, é um município que tem um porte populacional menor e de Campos, mas em razão dessas particularidades a gente vai estudar, analisar e com certeza, junto à população, a gente trabalha com a repressão ao crime, com o auxílio da população local, a gente com certeza vai conseguir efetivar um bom trabalho.